Thank you.
dar toque aqui aos militares, aos cães de guarda do poder, certo? O militar é um vil executor da ordem, um cego que defende a burguesia e sempre está ao lado do poder. A gente deve confiar em quem tem uma arma na mão, certo? Fora militares. Aí, ó, a gente vai levar um couve do AVC, pau no cu da polícia. Essa é a nossa polícia, violenta e gratuita, expulgando os estudantes e assaltando a população. Pau no cu da polícia! Massacrando a multidão, que assaltando a população. Guarda para os quatro camburão. É assim que ele retrata o cidadão. Pau no cu da polícia! Dando continuidade a esse tema, violência gratuita, eu vou dedicar esse som aí, ó, ao mano da gente aí, o Bagana. Alô, Bagana? Violência gratuita. A gente fica muito contente de saber que aqui em Imperatriz, certo? Está se criando um movimento consciente. A gente dá força a toda a rapaziada que realmente quer alguma coisa de verdade, certo? Certo? A todos aí, muita saúde, paz e resistência, certo? Viva o socialismo libertário, viva a cultura punk. É o sistema. União Libertária é nosso grito. União Libertária é nosso movimento no Maranhão. União Libertária. Companheiros, que é do dia a dia,
luta com anarquia, estamos ocupando, estamos defendendo, movimento poder, sempre está lutando, união, liberdade, união, liberdade. Fazemos nosso filho, fazemos nossas lutas, cidades culturais. Você é protesto, você não agiu, você é desistiu. O povo já morreu, você não viveu. União, libertária. União, libertária. União, libertaria! Destrua toda forma de autoridade, toda forma de poder, nunca deixe a cabeça, certo? Porque os grandes só são grandes porque nós estamos de joelhos. Ninguém é superior a ninguém. Somos todos iguais. Abaixe a toda autoridade. Destraia. Destrua o governo de suas autoridades religiosas. Destrói! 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 Nós somos contra o racismo e toda forma de preconceito, certo? E ainda tem pessoas que acreditam numa raça superior, certo? Lutamos contra o fascismo, contra esses skinheads, esses coisas de careca, filha da puta, certo? Que andam espancando nordestinos, espancando homossexuais e negros, judeus. Eles acham que eles são superiores. Foda-se o preconceito, foda-se o racismo. Do what? No, not you. Do what? No, not you.